O que o presidente diz abertamente é que fará de tudo para conciliar os integrantes do partido da base em todos os estados, aonde for possível. E a Paraíba está dentro desse projeto? Lógico, em todos os estados. O senhor pessoalmente também defende... Ele vai conseguir ou não, eu não sei. E o senhor também defende essa união da mesma aliança de 2004? Eu defendo a união da aliança de 2004. Eu entendo que a aliança está dando certo. O governador, ou seja, o prefeito Ricardo Coutinho tem feito um bom trabalho, graças ao apoio que teve de todos esses partidos da aliança. Quer dizer, nós, o PMDB, tem recebido o apoio também do PSB, né? O PMDB emprestou apoio, lógico, ao PSB, o PSB retribuiu. Então não há razão se tem de separação ou se tem espaço para todo mundo. Exatamente. Alguma pergunta que eu lhe faria como deputado, como cidadão, como eleitor? Sem a gente dizer quem seria em cada cargo, seja senador, mas unir essas forças, Ricardo, Maranhão, Veneziano, Luiz Couto, Nabô, Marcos Odilon e por aí vai, o Santiago, é uma chapa que parte assim, imbatível quase, mantendo essa união? É uma grande chapa, já começa vitoriosa. E com o apoio de Lula? E com o apoio de Lula, assim é que cada vez mais se fortalece. Ou seja, uma chapa com todos esses nomes que você citou, ela já começa a vitoriosa. E agrada muito mais ao presidente da República, que tem a intenção de que seus amigos saiam fortalecidos da eleição de 2010. Isso até é um coroamento das administrações e um coroamento do trabalho, da contribuição que o presidente tem dado a todos esses aliados ao longo desses anos. O senhor reconhece a importância de Ricardo junto a Maranhão e também Maranhão junto a Ricardo nas eleições? Reconheço, com certeza. Tanto o governador Maranhão é um grande líder político no estado, incontestável, como o prefeito Ricardo Coutinho. Se existe espaço para todo mundo, não existe razão de brigar. Lutarei para que eles permaneçam unidos e consequentemente defendendo os interesses da Paraíba. Então, muito obrigado, feliz aniversário. Eu vou publicar alguma coisa e muito sucesso aí pelo seu trabalho. Eu lhe agradeço muito, viu?